Carta número 2, Ted, em quem você joga as canetas? Ah, você deve estar perguntando, quando eu pego uma caneta e jogo assim na câmera, eu vou mostrar pra você. Então, por gentileza, dessa vez, essa câmera daqui, por favor, você mostre ali. Eu vou jogar a caneta e você mostra em quem eu jogo. Eu realmente jogo uma pessoa, dê só uma olhada. Sir, I got food.